Olha, o Flamengo levou o Aronguejo e o Cabum, pensou em iniciar aqui pra cima, aqui os Antis. Será? Será que os Antis vai perseguir o Shrimp, que tá construindo defesa? Seria um pouco complicado. Barão! Barão iniciado, teleportar na jogada, se aproxima o Titã, BRTT com menos da metade da vida. Complicado pra equipe do Flamengo, vão pra cima dos de Sumas, ele tá muito com muita proteção, tá muito tanque. Os Antis sendo zoneado, vai cair! O Barão nem precisou trabalhar, porque o de Sumas fez o trabalho dele! Garante o primeiro abate, o Osso quase eliminado, o Dinquedo indo pelo lateral, vai tentar garantir a eliminação, acaba conseguindo, e agora que vai pra cima dele? O Titã faz a entrada, BRTT ainda de pé, acaba sendo eliminado agora na sequência pelo Ranger. Ele quer o double, será que ele consegue? Bela parede, isolando todo mundo, o Barão foi parado, mas acabou um garante dois abates e o Flamengo somente um. BRTT chegou sem vida nenhuma, ele não conseguiu ficar na teamfight e o Dinquedo não...